A gente sempre fala aqui, se você gravou um CD e quer apresentá-lo no Som da Terra, é só ligar para os nossos telefones que estão na tela, para o nosso produtor aqui da televisão, que é o Marcão, tá aí o telefone, ou em Londrina, falar com o Calheiro, Lázaro Calheiro, no 9997-0640. Participe do Som da Terra. Ah, mas ficou bom, hein, meu? Depois que carcou uma lá, melhorou, hein? Você viu que... Tá lembrando tudo? Mas claro, a cabeça clareia. Abre a cabeça. Eu vi. É. Legal. Por exemplo, eu me lembrei até do Dallas Motel. Ah! Não precisou nem olhar aqui no script. Carcou uma, lembra do Dallas. Legal, hein? Dallas Motel. Olha lá a potência. São 3 para bem atender. Tem um aqui em Sarandi, agora com fachada nova. Tem um aqui na Morangueira, saída para Astorga. E o outro? Tem um em Santa Fé. E breve um aqui em Paysandu, Dallas Motel. De domingo a quinta-feira ainda tem 30% ainda. De desconto. Exatamente. É bom, né, Demirlice? É. E lá em Santa Fé tem os tubos também, viu? Que é do grupo também, né, aqueles Matão? tubão, É, aqueles tubos, ele fabrica 600... Por dia. Por dia. Então, em toda a região, é uma indústria moderna, é fácil lá, o manuseio, então fica barato, né, Matão? É técnica, né? Então, você sabe que ele está dominando todo mesmo essa região aqui nossa. Aqui, Londrina, viu? para esse Paraná inteiro, é verdade. Ele comanda. Comanda mesmo. Olha o telefone de lá, 3247-2925. Grupo Ademirlice. Do mesmo grupo tem também os loteamentos, são 38 simultaneamente em várias cidades do Paraná e estado de São Paulo. Loteamentos com total infraestrutura, rede de esgoto, galerias, garantia total também, né, Matão? A pessoa comprou um lote aí, sabe que ele recebe mesmo, né? E você daí faz um financiamento, Minha Casa Minha Vida, e vai morar no que é seu. O financiamento da própria lotadora no lote você faz em 96 meses. Lotadora Alice. O telefone. 44 32 67 51 00. É fácil. Lotadora Alice. Tá certo. Legal. Cantemos. Vamos cantar. Vamos pra... Ô, cabeça! Nova Esperança! Lembrou! Você viu como é que fez efeito? Demora um pouquinho, mas aparece. Coisa que tava lá no fundo do baú, saiu. A música é... Pacanhã. Pacanhã é a história do Pimenta. O Pimenta vai contar aqui a história do Pacanhã. A história dele com o Tenógio, meu parente aí. Do foi Pacanhã. com ele, então. Foi com o Tenógio, Essa música aqui é uma música, você vai ver... que ela vai fazer sucesso em todo o Brasil mesmo. Já é sucesso. Criação Divina. Daí... E Ramão? Ele. Deus criou o universo em harmonia, fez o sol que dá calor aos nossos dias e fez a lua pra servir de inspiração e a chuva pra matar a sede do sertão. Fez o rio só pra se encontrar com o mar, deu o dom a minha voz, o meu cantar, fez a árvore, o fruto e a flor, fez o homem, a mulher e fez o amor, e fez você pra mim, obra-prima de um artista sonhador, e fez você criação divina que eu ganhei do Criador. Deus criou para cada um seu próprio dom e junto com cada talento uma missão. Para uns a força, a astúcia, a fama e o poder, para outros deu a inquietude do saber. Da pedra fez o diamante, a prata o ouro,
e deu pra cada criatura um tesouro. Ele guardou uma joia de maior valor, deu de presente pra esse humilde cantador. E fez você pra mim, obra-prima de um artista sonhador. Deus fez você pra mim, criação divina que eu ganhei do Criador. E fez você pra mim, obra-prima de um artista sonhador. Deus fez você pra mim, criação divina que eu ganhei do Criador. Rapaz, essa música é de tirar o chapéu, viu? É bonita, bonita mesmo, viu? Bem cantada. Dai, Ramon, parabéns, hein? Obrigado. Bonito. Muito legal. bom, viu? Muito Sucesso. Legal. E telefone para contato? 44 9946 1645. Fala diretamente com a gente até encontrar alguém para tomar conta de nós, né, Nico? É, você está procurando produto, assim, quem? Produção, empresário, divulgar Empresário. o trabalho nosso, né? A gente está aí há 4 meses junto com vocês aqui, essa oportunidade. Se tiver algum interessado na área, né, Dai? E a gente quer agradecer, né, Ramon, a oportunidade, que já é a 3ª vez que a gente vem aqui no Som da Terra, né? Bom, Opa! A gente agradece as portas, né? Vocês Tá podem abertas vir pra gente. todos os domingos, se quiser. Não, Vocês Obrigada. já são da casa. legal mesmo, muito bom. Você vai fazer sucesso em todo o Brasil, Opa, certeza. se Deus Daqui a quiser, pouco amém. vocês voltam para cantar mais uma? Certo, daqui a pouquinho a gente Combinado? volta. A gente vai tomar Como uma no diz, boteco de vocês palavra ali. do fio do bigode? Isso, vai Fio do lá. bigode, vamos tomar uma vai ali. um pouquinho lá no boteco, então. É, mas já que... Vai já- esquentando o peito lá. Já que eles cantam mais para nós, eu quero falar enquanto isso, além da cabana, eu quero falar da Disrol Rolamentos, Nico. Opa. A empresa que tem tudo que você quer em mangueiras, correias, bancais, tudo que vai passar aí, rodízios, pneus, carrinhos e retentores, enfim. Tem 30 mil itens. 38. 38, é muita coisa. Disrol Rolamentos é uma grande empresa para atender todo o Paraná, não só Maringá. Mas você não grande. falou onde é, Matão. Calma. Fala logo. Ô, italiano apressado. Ah. A Disrol está na Avenida Brasil, 4.813, ao lado da Somaco. Isso mesmo, mas Tá? você não falou a cidade. Peraí. Ah, não Telefone terminou. primeiro, 32 62 88 28, na cidade de Maringá. Maringá, Tá lógico. certo, tá isso, bom. Isso mesmo. Diz E lá. lembrando que no restaurante Cabana, agora há pouco os caras ligaram aqui, Matão, nós estamos falando do restaurante Cabana, mas não fala a cidade também. O cara fala, onde que é? Eu falo Maringá Aonde ou que é? Sarandi? É Sarandi, Matão. No sinaleiro de Sarandi, aquele sinaleirão grandão é ali. É. Ali. Quem vem de Marialva para Maringá é logo no sinaleiro à direita. Isso. Ali. Facinho É. mesmo. É. Restaurante Cabana, daqui a pouco vamos lá carcar um vinho. Tá lá. bom. Agora vamos, não sei para onde depois, eu pergunto. É, vamos ver. Ô, rapaz. Eu falo para você que o mundo é do jovem. Olha o nome da música, iPhone. iPhone, Au, au, au. Legal isso aqui. Quem que canta, Matão? Kalina Sanches. Vamos lá. Tá se achando, depois que me perdeu ele não para de ligar, se arriscando, curtindo no Instagram e não para de comentar. Já falei
Fiquei surpreso. Para de ligar. Tava aqui pensando, música bem do jovem, né, cara? É verdade. Ah, legal. Kalina Sanches. Isso. Kalina Sanches. Você vem de que capita mesmo? Eu sou de Altamira do Paraná, mas eu tô morando em Maringá já faz 5 anos já. Capita de Maringá, nascida em Altamira. Isso. Olha o telefone. Tá aí, ó. Muito bom. Legal mesmo, eu gostei da música. Obrigado por ter me convidado para participar. Primeira vez aqui no programa. Primeira vez, né? Isso. Você podia até cantar mais, mas você vai cantar ou não? Ou vem outra oportunidade? Não, eu vou vir, pode ter certeza que eu vou voltar. Você tem um telefone, tem um empresário? Sim, e meu telefone para contato é 44-9813-7184. Muito bem. Legal, olha o telefone tocando aí. Tá bom. Obrigado, Kalina. Obrigada eu. Obrigado, valeu. Olha, Jaque Maringá. Vai lá pro boteco carcar uma lá. Já que Maringá não é tão longe. Venha sempre. Venha sempre. Isso Tá mesmo. bom, tá certo. Bora, então. Vambora? Vambora. Então, tchau. Não, calma aí, ó. Não é assim? Um minutinho. Para os nossos comerciais. Já. Tem mais? Isso mesmo.